Ah, francês. Por que francês? Uma língua diferente? Também é por isso, porque é uma língua diferente. Eu gosto de coisas diferentes. A diferença é o mot-clé para nós. Voilà. Nous sommes différents, les gens qui viennent nous voir sont différents et c'est de cette différence qu'on construit le monde. Eu acho que com o francês você tem acesso a outras áreas do saber, a outro tipo de cultura. Essa coisa de não... de andar o seu próprio caminho, de fazer o que a gente quer livre e de não seguir a massa. Mas o que eu admiro muito nos franceses é que eles gostam muito de debater tudo. Eles se interessam pela política, pela economia, pela cultura. Sempre é bom o debate. Eu acho que isso é uma coisa que me atrai muito também. Isso é bom porque trabalha o nosso pensamento, trabalha como você vai se impor, como é que você vai colocar a sua opinião naquela língua, que eu acho que é o que todo mundo deseja quando aprende uma língua, é se colocar, é ser naquela língua. O nosso aluno, ele procura essa diferença. Vive la différence, eu acho que é uma criação francesa.